ele vem ainda. Tá esperando comida. Quer comida, filho. Cadê o biscoitinho? Cadê o da bolsa, amor? Pega aí, amor, pra dar pra ele. Calma aí, você quer dar comida? Vamos dar, vamos. Vai, amor. Dá uma alça, amor, viu, né? Tá dentro da bolsa aí. Tá postando? Deixa pra você depois. Bem pertinho. Pega pra mim a tua. É assim ele correu. Não. Agora já era.